O governador do estado de Minas Gerais, Romeu Zema, anunciou na noite dessa quinta-feira medidas de socorro econômico a famílias de baixa renda, comerciantes, empresários e também nos municípios. Em um pronunciamento divulgado nas redes sociais, Zema explicou quais medidas devem ser adotadas. Vamos acompanhar. A primeira medida é a CEMIG e Copasa não vão cortar a luz e água dos consumidores de baixa renda, aqueles que não conseguirem pagar as suas contas. Para essas pessoas, o atraso nos pagamentos não vai gerar juros. Para as microempresas afetadas pela onda roxa, a CEMIG vai parcelar os débitos também sem juros. Já a Copasa vai parcelar e também dar mais prazo para pagamento aos clientes comerciais afetados. Já enviamos à Assembleia Legislativa de Minas uma proposta de refis, refinanciamento de dívidas fiscais, o que garante aquelas empresas que aderirem descontos de até 90% nos juros e multas de suas dívidas de ICMS. E este parcelamento poderá ser feito em até 84 vezes. E para terminar, temos também uma notícia que interessa às prefeituras. Vamos antecipar o pagamento de duas parcelas daquele acordo feito entre o Estado e a Associação Mineira de Municípios. São mais de 380 milhões de reais adiantados. Medidas importantes aí que podem significar um respiro para quem está passando sufoco agora na pandemia.